aqui é o canal JV e vamos jogar o jogo de Mario. Eu já comecei a cair aqui. Fica essa. E não esquece de deixar teu like, já vai deixar o like. A meta é de 100 mil likes. E eu já vou caindo aqui, eu tô jogando uma ranqueada. Eu instalei faz pouco tempo esse jogo aqui. Eu comecei pegando sangue. MP40, meu parceiro. Então vamos lá, ô louco, cadê os caras dessa cidade? Já vai deixando dicas aqui no meu canal como que eu posso fazer, beleza? Nossa, os caras estão sumindo, gente. Vou equipar meu colete. Olho. Eu posso trazer muito mais vídeos para vocês no canal. De Free Fire, qualquer jogo que vocês pedirem. Vocês que mandam. Desculpe pelas mensagens, rapaziada. Ô louco, cadê os pessoal? Morri! Nossa! Tirou um belo de um dano. O coisa deu um sim. Tem que passei e vou lá. Nossa, nem sei onde tem. Tô um pouco engripado hoje. Se vocês querem, eu jogo em modo squad, contra squad, eu jogo pra vocês. E eu só quero o cara. Cadê o cara, caralho? Show. Cara, eu tô achando que você não tá gravando. Pior do que eu dizer, mas você não tá gravando. Morri. Lamento dizer, mas você não tá gravando. Tá. Tô.
Eu não vi ele. Ah, velho, eu morri, na moral. Então, galerinha, esse foi o vídeo. Falou, é nóis.